operar na tua vida hoje. Deus quer operar. Deus vai operar na tua vida hoje. Deus está acendendo a tua lareira nesta noite. Deus quer renovar a tua vida neste altar. Receba a vida nesta noite. Receba a vida de Deus. Receba fogo de Deus. Receba. Ele opera, Ele opera, Ele opera. Ele opera até mesmo sem deixar sinal. Ele passa em sua frente. Ele tira todo mal. Ele está tirando hoje. Ele está tirando hoje toda mancha de tinta. Ele está te dando autoridade hoje. Ele pega um derrotado e faz um vencedor. Para mostrar a imensidão que há no seu amor. Porque Senhor, diga, o meu Deus, aleluia, não pode nem por brincadeira lhe desafiar. Ele é poderoso, meu querido. Você vai ficar ainda aí? Pois Ele é muito poderoso e outro igual não há. Ele pode virar esse mundo pelo avesso. É Deus que usa um homem com a queixada, Ele mata a mim. Foi Ele quem tocou nas águas e o mar se abriu, e o povo atravessou seguro pela fé. Deus é bom demais. Ele é bem maior do que todo mundo. Jesus é também o dono de tudo. Ele é que é o dono nesta noite. Ele opera até mesmo sem deixar sinais. Ele passa em sua frente. Olha Ele passando na tua frente aí, ó. Olha Ele te acendendo nesta noite. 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 O machado está na tua mão. O machado está na tua mão. O machado está na tua mão. Você vai começar a carregar esta lenha pesada. Você vai trazer ela para o altar para ser queimada. Deus está te entregando nesta noite. Deus está renovando o teu ministério. Deus está te renovando a tua vida. Receba nesta noite, em nome